hoje eu vou preparar uma receita de bolo gelado de prestígio. É uma receita muito gostosa, então vai levar 2 ovos. Também vamos colocar para bater junto leite e vamos colocar também o açúcar. Vamos bater esses 3 primeiros ingredientes para deixar o bolo bem saboroso e muito gostoso. Açúcar eu vou colocar 2 colheres bem cheias. Daí a gente vem aqui e coloca esses primeiros ingredientes para bater. Então a gente pode deixar ele batendo por uns 2 minutinhos. E depois de bater bem ali os outros ingredientes, eu vou colocar juntinho a essa mistura 1 colher de manteiga. Peguei a manteiga mais em temperatura ambiente. E a gente coloca bem aqui, ó. Pronto, tá vendo? Ela tá mais grudadinha assim. Mas fica bem melhor pra gente colocar tudo pra bater. Enquanto vai batendo, nós vamos acrescentar mais um ingrediente, que é o chocolate em pó. Vou usar o chocolate 70%, este daqui. Então a gente pode acrescentar colheres bem cheias, tá bom? Então eu vou colocar aqui na quantidade. E agora a gente coloca pra bater novamente. Enquanto vai batendo, a gente vai acrescentando pouco a pouco a farinha. E agora que a massa já bateu bem e está no ponto, a gente pode colocar 1 colherzinha de sobremesa bem aqui, ó, de fermento em pó. Vamos deixar bater só mais um pouquinho, enquanto a gente misturar o fermento. Enquanto isso, eu já untei a forma com um pouquinho de farinha de trigo para não grudar na hora de desenformar. E também já deixei o forno pré-aquecido. Agora que já ficou prontinho, ó, já podemos colocar nossa massa maravilhosa. Deixa eu colocar bem aqui. Ó, na forma. Olha que maravilha. E pronto, aqui está o nosso bolo, ó. Agora é só dar uma sacudidinha assim pra ele ficar bem servido aqui na forma, não ficar um lado maior, outro menor, tá bom? Vamos levar esse bolo lá pro forno, que tá pré-aquecido a 180 graus. E vamos deixar esse bolo assar aqui por 35 minutinhos. Ele fica pronto bem rápido, vai crescer e vai ficar muito fofo essa massa. Enquanto o bolo tá lá no forno, nós vamos preparar o nosso recheio. Vou fazer um brigadeiro especial, que é um brigadeiro de coco. E ele vai ficar uma delícia, porque nós temos um ingrediente que vai deixar ele muito saboroso e vou deixar ele cremoso, tá bom? Aqui eu coloquei 1 colher de manteiga e a gente pode colocar todos os ingredientes antes mesmo de ligar o fogo. Vou colocar leite de coco, esse é o segredo, tá bom? Leite de coco, creme de leite... A gente coloca aqui também, ó. Podemos colocar tudo no início. E também 1 latinha de leite condensado. Feito isso, agora sim, podemos ligar o fogo. Eu vou misturar tudo antes de acrescentar o coco ralado, tá bom? Vou deixar pegar uma consistência. Eu acho que fica bem mais gostoso. E pronto, dá só uma olhadinha, ó. Tá quase na consistência que a gente precisa. E agora sim é a hora de colocar o coco ralado. Então vou colocar bastante, vou misturar e vou deixar ele na consistência que é. Assim que ele começar a desgrudar totalmente do fundo da panela, é o ponto certo, tá bom? E pronto, já desliguei o fogo, ó, porque chegamos ao ponto correto. Esse é o ponto do nosso brigadeiro de coco. Ele já tá soltando aqui do fundo da panela. Então o que eu vou fazer? Vou deixar ele esfriar enquanto o nosso bolo assa. Depois de 35 minutinhos temos aqui, ó, bolo super assado, cresceu bem a massa. Deixei ele esfriando aqui dentro para ficar mais fácil da gente desenformar. Então agora vamos levar para decoração. Pronto, e aqui está o nosso bolo. Próximo passo é desenformar. Então ele ainda tá um pouquinho morninho, então ele vai ficar um pouquinho mais difícil aqui para desenformar, mas... É só pegando uma ajudinha aqui, ó. Que é um bolinho quadrado. Então, a gente colocou bastante farinha embaixo. Super ajuda, tá vendo? Não tem problema essa farinha, porque nós vamos decorar ele. Então, agora, o que eu vou fazer? Vou partir ele ao meio. Então, vou marcar aqui. Vou colocar a faca. Vou colocar a mão pra apoiar. E vou pegar essa faca até o meio. Tá vendo? Ela vai entrar mais ou menos até aqui. E isso ajuda quando a gente for cortando as outras partes. Aí ela vai chegar certinho a todas as partes. Então, com bastante cuidado, a gente vai cortando aqui, ó. E terminamos de cortar. Vou deixar essa parte aqui no pratinho.
E agora a gente já começa a colocar o recheio. Então, eu gosto de bastante recheio. Primeiro eu vou colocar aqui, bem assim. Depois eu vou espalhar com a faca, fica mais fácil. Então, eu sempre molho a faca na água, tiro o excesso. E a gente vai espalhando assim, ó. Tá vendo? Vamos espalhando todo o recheio aqui. A faquinha tava suja de chocolate, mas não tem problema. Pronto, já limpei. Bom, agora que a gente espalhou bem, já alinhou bem aqui, ó, tá vendo? Tentei fazer o mais certinho possível. A gente vem com a parte de cima e olha só que super recheio. E este é um bolo chocolatudo. Nós vamos confeitar ele com esse chantininho de chocolate. Então, vou fazendo esses detalhezinhos do lado. Depois, a gente já vem em cima. Aí, vamos confeitar bem assim. Nós vamos colocar confeitos de coração. Vamos deixar ele bem enfeitado, com muito coração, muito amor. Olha só, vamos colocar aqui. Mais um aqui nessa pontinha. Vamos colocar mais um coraçãozinho por aqui. E vamos finalizar com um toque super especial. Olha só, já ficou muito lindo. A Nutella super combina com leitinho. Vou polvilhar bem aqui no meio, ó. E um pouquinho em cima também. Assim. Olha só, tá super pronto. E agora chegou a melhor hora de todas. A hora de partir um pedaço desse bolo maravilhoso. A combinação de sabores, a gente já sabe que ficou perfeita, né? Então, ó, vou partir um pedaço bem grandão. E chegou a hora tão esperada, olha só quanto recheio, olha só esse recheio. Nham, nham, nham. Que maravilha, olha só. Dá só uma olhada nesse creme maravilhoso, essa quantidade de recheio. E aqui em cima o leite ninho pra combinar, olha aqui. Olha que delícia. Yummy. Eu vou preparar uma receitinha bem fácil de coxinha. E a gente prepara ela rapidinho, além da massa. Rapidinho na air fry. Então aqui eu estou colocando uma medida de farinha de trigo. Essa receita é ótima porque ela vai poucos ingredientes. Vamos acrescentar aqui também um pouquinho de leite. Para saborizar, vou usar caldo de galinha. E já vamos pegar aqui uma colherinha pra gente, ó, tirar uma colher de manteiguinha. Então, colocamos bem aqui, ó. Prontinho, todos os ingredientes estão aqui. Agora é só misturar bem. E nós vamos misturar essa massa até dar liga. Então, vamos acrescentando farinha aos poucos até a gente poder amassar com a própria mão. Agora que nós já alcançamos o ponto da massa, ó, é quando ela fica assim, sem grudar nos dedos, vou deixar ela descansando enquanto a gente prepara o nosso recheio. Vou fazer um recheio básico muito gostoso de presunto e queijo, fica uma delícia. Então vou pegar aqui algumas fatias de presunto pra gente poder picar e vou fazer também com queijo bem picadinho. Então, ó, já vamos começar aqui. Terminei de picar bem, ó, o presunto. Daí eu vou passar ele aqui pra essa tigelinha, porque eu vou temperar ele antes de a gente colocar como recheio, pra ficar bem gostoso, ó. Tá aqui? Agora eu vou pegar uns pedacinhos de queijo e a gente poder cortar também. Fazer bem picadinho pra poder derreter bem. E aí o recheio fica mais gostoso. Então, vou colocar tudo aqui no mesmo potinho mesmo, aqui, juntinho, ó. Daí, a gente pode colocar umas ervilhinhas crocantes, tá? Isso tudo é a gosto, tá bom? E vamos temperar aqui com um pouquinho de queijo parmesão. Um tantinho assim e fica uma delícia. Já temos o nosso recheio pronto. Então, já fui preparando aqui a massa, já adiantei algumas coxinhas. E agora eu vou pegar aqui mais um pedacinho da massa. Não vou fazer as coxinhas muito grandes não, tá? Vou fazer um tamanho assim, ó. Como essas. Então, a gente abre aqui bem, vou abrir assim, pra colocar o recheio. Como eu já falei, gosto de bastante recheio. E aí, ó, colocamos aqui o presunto, o queijo, mais um pouquinho de presunto, né? E uma ervilha. Aí a gente fecha, faz assim uma trouxinha, ó, e vai moldando, tá? Pra ficar bem bonitinho, bem feitinho. Gosto de colocar assim,
E a gente ir fazendo o formato, ó, desse jeito. E depois de fazer o formato da coxinha, o que, que nós vamos fazer? Eu gosto de empanar ela na farinha panko. Então, já deixei aqui. Pode passar no ovo ou não, tá bom? Vou passar ela aqui, ó, vendo? Como a gente vai fazer na air fry, não precisa, tá? Passar no ovo. Mas se você quiser, tá? Pode passar também. Aí fica a gosto, ó. Colocamos aqui e nós vamos fazer a mesma coisa com as outras coxinhas, ó. Bem assim, só colocar na farinha e ir rodando e empanando bem, tá? Eu já deixei minha fryer ligada, porque essa coxinha ela fica pronta em 10 minutinhos, muito rápido, fica muito crocante e muito gostosa. Então, ó, agora é só colocar bem aqui e já vamos levar para a fryer. Prontinho, agora vamos colocar aqui nossas coxinhas e deixar por 10 minutinhos. Pronto, nossas coxinhas já ficaram prontas, olha só. Bem douradinhas do jeitinho que a gente adora, super crocante. Ui, e tá bem quentinha. Dá só uma olhada. Receitinha fácil, muito saborosa. Então, ó, já vou aproveitar, deixa eu organizá-las aqui direitinho, que aí eu vou cortar uma no meio pra vocês verem o recheio, né? Então, ó, tomar cuidado que tá quente. E o cheiro aqui, olha só, queijinho derretido, o cheiro tá maravilhoso. Dá uma olhadinha. Olha só, deu pra ver o queijinho puxando, que delícia. Bom, então agora chegou a melhor hora, que é a hora de experimentar, comer essa coxinha maravilhosa, super recheada, assim como eu falei pra vocês, olha.